Olha aí, ó, agora invadiram o caminhão, ó, e a polícia tudo aqui não pode fazer nada. O que, que é isso, meu Deus? Vai até quando um negócio desse? O cara morto, estão pisoteando por cima do cara morto ali. Meu Deus do céu. Meu Deus, isso aí não é. Isso aí não é humano. Tem que. Estamos filmando. Não fala de grito, rapaz. Viu? E tem. Pelo amor de Deus, o que é isso aí? Ô, filma aqui, ó. Aqui, ó. Machucaram o policial aqui, ninguém pode fazer nada. Pelo amor de Deus, o que é isso? Estão pisoteando por cima do cara que tá morto ali. Olha o cara morto ali. Que é isso, gente? Isso aqui não é. Não evita o troço desse. Dá licença, rapaz, aqui. Dá licença, aqui. Deus, não é. Olha o cara morto aí, ó. Policial machucado. Sem ano pra. Pra esses caras não tem lei, né? Saqueado tudo.